Rapaziada, passando para dar aquele recadão chique, bacana aí do pessoal da Trucão Autopeça, tá bom? A Trucão aí sabe que esse mês de abril tá com aquela promoção top do... da suspensão. É da suspensão? É da suspensão. Suspensão aí, esse mês é o preço top aí pra você que não tem CNPJ, pra você que não é lojista, pra você que é usuário, né, final, como eu, como outros caminhoneiros aí. Você vai comprar na promoção, tá bom? Ó, vou colocar aqui no canto aqui pra vocês, vou pôr aqui, vocês acompanharem aí certinho, kit com acionamento manual, kit com válvula de meia, tá vendo, ó? Só promoção top, olha aqui, ó, com kit manual ali, ó, R$1.200, aonde você vai arrumar isso? Na Trucão, tá bom? Link aí na descrição do vídeo, beleza? Chama a rapaziada aí, clica aí, fala com os meninos do WhatsApp, é a resposta mais rápida que você vai ver na sua vida. Fala que viu no canal do Tom, beleza? E vamos pro vídeo, que o vídeo hoje tá daquele jeito. Rapaziada, começando mais um vídeo aqui no canal, você que não me conhece, muitíssimo prazer, meu nome é Tom, como é que vocês estão? Tudo certo, chique, belezinha? Queria agradecer aí todo mundo aí do canal que vem, né, acompanhando a gente, mandando aquelas mensagens bacaninha, tá bom? Apoiando, e também quem não apoiou muito, né, apoia mais ou menos. Obrigadão por todo mundo, pelo carinho de vocês, que vocês têm com a gente, tá bom? Estamos hoje aqui no caminhão, né, já pode ver que ele tá aí sem lona, né, que a gente tá mexendo, que se tudo der certo, vamos tá indo aí fazendo uma viajada, tá bom? Queria mostrar pra vocês aí também, né, a recuperação do jeito que tá. Tá mais ou menos, tamo aí meio cambaleando ainda, mas vamos ver se a gente consegue ajeitar o cargueiro pra poder dar aquela viajada, beleza? Vem comigo aqui, ó. Ó, para aqui, senão nós vamos morrer. Pode vir, que esse aqui é amigo nosso. Tá bom, rapaziada? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Três Corolla daí. Tem um rapazinho. Ô, meu amigo! Rapaz, tá ali dentro, ele, né, que veio aí conhecer a gente, né, e eu tava precisando pôr as correntes, ele pegou e se ofereceu aí pra tá colocando, tá bom? O menino tá lá dentro, trava nas correntes, tudo certinho, vamos ver se a gente arruma aqui de novo, coloca o banco aí certinho, tudo certo, Luizana tá acesa, tamo aqui, ó. Cargueiro ficou vários dias parado, né, rapaziada? Então agora o que, que eu vou fazer? Vou pôr as correntes, depois vou ter que ir no loneiro, colocar os forrinhos no canto da... em todos os cantos, porque tá vazando muito soja. Aquela viagem minha pro Rio Grande do Sul deu uma quebra aí de quase R$500, mais ou menos, 550. Perdeu muita soja, então vamos ter que pôr o forrinho, né? Eu não posso subir aí, não tô aguentando subir. Aí o menino tá aí arrumando pra gente, vamos ter que calibrar os pneus também e vamos ver se a gente arruma dois steps, porque os steps que eu tenho tá estourado, né? Todo mundo sabe que tá estourado, esse aqui parece que tá bom, mas embaixo dele aqui, ó, já tá estourado, já tá tudo. Vamos ter que pôr dois steps e o resto dos pneus tá aqui, ó. Também tem aquele ali que tava rachando, né, Laura? Uma hora ou outra ele vai rachar, nós tá esperando ele explodir pra gente trocar, pôr também o paralama tá guardado aí, tem tudo. Vou tá montando hoje a minha cozinha, né, já tá montada na verdade. Vou precisar aí de um botijão, né, vou ver se hoje eu vou atrás de um botijão de gás. Ó, vou ver se eu vou atrás do mutijão aí, ó. Aqui já tem umas coisinhas, umas panelinhas. Dá pelo menos pra fazer um café ali. Tá um mutijão aqui, ó. Um fogãozinho novinho, a tomada. Vou procurar um mutijão pra pôr aí. Ligar essa luz aí de novo. Beleza? Vai ficar top, top. Vamos montar, deixar montadinho. Porque se tudo der certo, lá por quinta-feira eu vou carregar pro Miritituba.
E aí, meu amigo? Quase no jeito? Prontinho. Só carregar. Vou subir aqui pra mostrar pra rapaziada. Ah, e ficou bonito, hein? Ficou chique. Só tirar aquela tampa lá pra pegar a caixa. Sim. Pra... Sobrou alguma corrente? Não, né? Não. Ficou tudo travado? Tudo travado. Eu achei que eu tinha perdido uma trava dessa aí. Ah, muito obrigado. Como que é o nome do amigo aí? André. André? O André trabalha lá na Concrenorte, rapaziada. Motora de nove eixos aí, ó. Concrenop? Isso. Lá é caçamba ou não? Não, lá é o famoso cebolão. É aquele que tem uma cuia assim? No meio ou não? É, ele tá na separação dele, mas é como se fosse um tanque, né? Ah. Carrega o pó pro travesseiro. Ah, aí, ó. Sim. O rapaz veio aqui, conheceu o cargueiro aí, ó. E não precisava arrumar as correntes. Aí ele já ofereceu uma ajuda aí, muito obrigado. Ganhar a diária. É, tem que ter uma diarinha, né, velho? Aí, subiu aqui, arrumou pra gente que eu não ia dar conta. E deixa eu dar um jeito de descer. Vamos descer. Tem que descer bem devagarzinho. Estamos apoiando aqui bastante a perna esquerda. Ó, o rapaz vai descer o caminhãozão. Pode deixar meio jogadão aí que eu vou passar lá no menino da lona pra eles fazerem os cantinhos pra mim aí. Os loneiros lá. Pode já largar aí no, na beirada aí. Eu ia passar espuma expansiva, mas... Mas vou deixar meio quieto. Eu acho que eu vou ter que apanhar os forrinhos mesmo. Se não vai ficar só nesse puxa do soja aí. A espuma ela quebra, vai vibrando a carroceria, quebra tudo. Aí, ó. Tá bom, rapaziada, tamo aqui, quase no jeito. Tô esperando os meninos ali, que a gente vai estar trocando o insulfilme. Esse ali já tá meio rasgado, meio ruim, meio saindo fora aí. A gente vai ver se coloca outro insulfilme aqui. E eu vou gravando aí pra vocês. Aí não dou conta de puxar não. Vamos ver se o rapazinho puxa pra nós aqui. Aquilo ali perdeu uma trava. Aí tem que pôr um parafuso ali, ó. Vou procurar um parafuso aqui agora. Aqui a mão, olha a altura que tá esse caroço aqui, ó. Qualquer coisa ele dói pra cacete.
projeto, só ir pro Miritituba. Acelerar. Nossa, vou precisar de um motorista pra ir comigo, aí você já vai junto. Bora! Miritinite é o que liga. Rapaziada, vai ficar meio assim, meio coisadão, porque a gente vai ter que ir lá mexer na lona daqui um dia. Tá bom, cria? Obrigado. Vamos tomar a coca pelo menos? Agora. Agora? Agora. Só lavar a moto. Vamos ali, vamos lá pra dentro lavar ali. Lava ali, tem detergente, tem tudo. Vamos lá, tomar uma coca. Aí nós já pede pra vizinha pagar a coca pra nós. É saber que no momento que algo acontecer, eles vão ser, né, como se diz, eles têm um respaldo, eles têm todo um apoio, uma resposta. Amigos caminhoneiros da estrada que têm seu caminhão, seja novo, seja velho, que são seu bem material, que a sua família depende, seu ganha-pão, procura a Cotoalto, pagam certinho, não teve erro nenhum comigo, então eu indico muito para vocês.